Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Nessa sexta-feira, já 12 de fevereiro de 2021, e nesse vídeo aqui nós vamos falar muito sobre campeonato estadual. Eu vou trazer para vocês que a Federação Goiana divulgou a tabela, né, das semifinais do estadual com as datas e horários. Vou falar também, né, sobre campeonato estadual, que a Federação do Pará divulgou também a tabela da primeira fase do Campeonato Paraense, né, o Campeonato Paraense que mudou o regulamento, né? Algumas semanas atrás eu trouxe aqui a informação que mudou a fórmula de disputa. Antes eram dois grupos, agora passam a ser três grupos. E, né, eu vou divulgar para vocês então os jogos da primeira rodada, com Paysandu e Remo estreando em casa, mas em dias diferentes. Ainda sobre os estaduais, o River do Piauí teve a sua estreia adiada, né? Eu vou explicar para você os motivos que levaram ao adiamento da estreia do River do Piauí. Na Copa Verde, né, para variar, aconteceu mudanças de datas de novo. A CBF mudou, desta vez, as partidas de volta das semifinais da Copa Verde, né? Eu estou aqui fazendo um monte de vídeo falando de mudança de horário, o pessoal vai ver vídeo antigo, vai achar que eu estou passando informação errada, mas não é isso. A CBF aí continua aí fazendo ajustes na tabela e mudou novamente aí as datas das semifinais da Copa Verde, dessa vez dos jogos de volta das semifinais. Vou falar também que o Santa Cruz está com um novo presidente, né? Vou mostrar para vocês quem venceu a eleição e quantos votos ele teve. No Vai Vendo o Mercado, o Paysandu anunciou nesta sexta-feira de manhã a contratação de dois novos reforços. Se você acompanha o site Gazeta do Futebol, né, o site que eu edito, lá está essa informação desde manhã cedo. Mas se você não viu, você vai conferir aqui então quem são os dois novos reforços do Paysandu, que também tem um jogador que atuou pela equipe na temporada passada e vai jogar por uma equipe da região sul, né, que foi rebaixada para a Série C. Então esses são os assuntos desse vídeo aqui. Bom, vamos começar então falando da Copa Verde, né? Porque a Copa Verde aqui eu gravo vídeos todo dia para falar da Copa Verde. Gravei vídeo aí ontem, né, na quinta-feira, falando aí dos jogos das semifinais. Só que desde então já tivemos duas mudanças, né? A primeira delas foi a partida Manaus e Remo, que seria nessa sexta-feira, né? Passou para o sábado. E também agora no final da tarde dessa sexta-feira, a CBF divulgou que os jogos de volta das semifinais passaram do dia 20, né, que era um sábado, para o dia 18, uma quinta-feira. Portanto, aí o jogo do Remo contra o Manaus, saindo do sábado, dia 20, no Mangueirão, para o dia 18, quinta-feira, no Bampará, Baenão, e também Brasiliense e Vila Nova, que seria no dia 20, passou também para o dia 18, quinta-feira. O horário segue o mesmo, 3h30 da tarde, na Boca do Jacaré, né? O local também permanece o mesmo. Falando ainda no Vila Nova, né? O Vila Nova que foi eliminado aí do Campeonato Goiano, né? Caiu nas quartas de final. O Vila agora, para jogar a Copa do Brasil, ele precisa ser campeão da Copa Verde, é isso mesmo. Então, para o Vila Nova ganhar a vaga na Copa do Brasil 2021, ele vai ter que ser campeão da Copa Verde, né? A Copa Verde que dá a vaga na Copa do Brasil, porque ele não vai conseguir isso mais via campeonato estadual, né? A queda nas quartas de final, né, acabou aí tirando a vaga do Vila Nova via campeonato estadual, e agora ele vai ter que lutar aí, ter que ser campeão da Copa Verde para garantir vaga na Copa do Brasil. Portanto, aí um incentivo a mais para o Vila Nova, né? O Vila Nova que vem usando força máxima aí desde o começo para conseguir aí esse título aí que falta no seu currículo, né? E conseguir a vaga também na Copa do Brasil. Daqui a pouquinho a gente volta a falar mais sobre o Campeonato Goiano, mas vamos continuar falando sobre a Copa Verde, né? Porque o Manaus deve ter mesmo o desfalque do Jack Chan, né? O jogador lá que fez aquele gol contra o Paysandu que não foi gol. Eu espero de coração que a carreira dele não fique marcada apenas por esse lance, né? Mas o atleta não deve mesmo estar em campo na partida desse sábado contra o Remo. Ele que se machucou no jogo de volta contra o Paysandu, ele não treinou durante toda a semana, né? E numa imagem divulgada pela assessoria de imprensa do próprio Manaus na manhã dessa sexta-feira, mostrou o atacante Erivelton, né, conversando com o técnico Luizinho Vieira, junto com outros jogadores do time titular, né? O Luizinho Vieira estava conversando com os 10 jogadores de linha que são considerados titulares, e o Erivelton estava lá nesse meio desses jogadores, conversando com o treinador. Então isso indica que o Jack Chan mesmo deve ficar fora da partida, pelo menos não deve começar jogando, né? A não ser que a gente tenha alguma novidade entre sexta e sábado, mas a tendência é que o Erivelton comece mesmo jogando no lugar do Jack Chan, né? Jack Chan aí que não treinou durante a semana. Com isso, a provável escalação do Manaus deve ser a seguinte: o Rafael no gol, a defesa formada pelo Edvan, pelo Luiz Fernando, pelo Thiago Spice e pelo Thiago Costa. O meio de campo deve ser formado pelo Márcio Passos, pelo Vinícius Barba e pelo Gabriel Davis. Na frente, o Erivelton, né, substituto aí do Jack Chan, Douglas Lima e Diogo Rosa. Então esse aí
deve ser a escalação da equipe do Manaus para o jogo contra o Remo. Eu, durante a tarde, o final da tarde, preparando aqui o vídeo, né, eu procurei nas redes sociais do Remo alguma informação sobre a preparação da equipe, né, para o jogo desse sábado, alguma possível escalação. Os veículos de imprensa também não haviam divulgado nada ainda sobre a preparação do Remo para esse jogo, então por isso que eu não trouxe essa informação pré-jogo do Remo, né, essa possível escalação do Remo, assim como fez com a do Manaus. Mas nesse sábado, né, como vocês já estão acostumados, eu vou soltar um vídeo rápido, um vídeo pré-jogo, dando todas as informações da partida, né? As escalações das duas equipes, pelo menos as possíveis escalações, quem vai ser o árbitro da partida, né? O trio de arbitragem e também informações sobre transmissão ao vivo na TV e no rádio. Seguindo aqui na região norte, né? Então vamos falar sobre o Campeonato Paraense, né? O Campeonato Paraense que tem uma nova fórmula de disputa, como eu falei lá no início. Sai aquela fórmula de dois grupos, entra a fórmula de três grupos e nesta sexta-feira a Federação Paraense divulgou a tabela aí completa da primeira fase. Eu vou trazer para vocês aqui os jogos da primeira rodada, né? Como vocês podem ver aí na arte, algumas partidas estão a definir, né? Com local especificado apenas o jogo do Paysandu e também o jogo do Remo, né? As demais praças esportivas ainda não tiveram seus documentos aprovados, né? Aqueles laudos de liberação, tudo que acontece aí todo início de campeonato. Mas eu acredito que elas sejam liberadas aí nos próximos dias, né? Inclusive, até porque faltam 2 semanas para começar o campeonato. Então, as equipes aí ainda têm um tempo para colocar a documentação em ordem. Outra coisa que também chama atenção é o horário de algumas partidas, né? Como, por exemplo, a partida que vai abrir o campeonato, que será a estreia do Paysandu, né? O Paysandu joga às 9h30 da manhã na Curuzu contra a equipe do Castanhal. Jogo marcado para o dia 28, né? O começo do campeonato vai ser no dia 28. Também às 9h30, o Carajás enfrenta a equipe do Bragantino. Mais tarde, né, teremos mais 3 jogos e todos aí em locais a definir, assim como o jogo do Carajás e Bragantino. O Águia enfrenta a Tunaluso que está de volta à primeira divisão. O Independente joga contra o Tapajós e o Tupiranga vai ter pela frente o Paragominas. Na segunda-feira, dia 1º, lembrando que esse ano, fevereiro, vai até o dia 28, então pula do domingo 28 para o dia 1º de março, segunda-feira. O Remo jogará às 19 horas contra o Gavião lá no Bampará Baenão, né? Então essa aí é a tabela da primeira rodada do Campeonato Paraense. Voltando a falar de Campeonato Goiano, né? A Federação divulgou nesta sexta-feira as datas e horários dos jogos das semifinais, né? Semifinais disputadas em partida única, assim como a decisão. O Atlético vai abrir as semifinais jogando contra o Aparecidense, jogo marcado para a próxima quarta-feira, às 16h10, né? 4h10 da tarde, horário quebrado, né? Não sei por quê, um horário diferente, mas esse é o horário que a federação marcou. O jogo será no estádio Antônio Ascioli. O Atlético Goianiense é dos grandes do estado, é o único que ainda está na disputa pelo título, né? Como vai ter uma folguinha aí na tabela do Brasileirão e o time não está mais ameaçado pelo rebaixamento, é bem provável que o técnico Marcelo Cabo leve aí a campo uma equipe mais forte do que vem atuando nas outras rodadas, né? O Atlético está focado no Campeonato Brasileiro, inclusive nas quartas de final jogou aí com o time praticamente todo reserva, né? Só apenas um jogador titular. Agora a tendência pode ser que o Atlético leve uma equipe mais forte para esse jogo aí contra o Aparecidense, que é uma boa equipe, né? Então, Atlético e Aparecidense abrindo as semifinais na próxima quarta-feira. Na quinta-feira, 3h30 da tarde, no estádio Amintas de Freitas, o Jaraguá vai enfrentar o Goianese, né? Eles vão disputar a outra vaga na decisão. A novidade, né, nessas semifinais fica por conta aí do início da utilização do árbitro de vídeo, né? O VAR passará a ser utilizado pela primeira vez no Campeonato Goiano a partir dessas semifinais, né? Vamos ver o que isso vai acontecer. Bom, ainda falando sobre campeonatos estaduais, vou trazer aqui a informação sobre o River do Piauí, né? Vamos falar também do Campeonato do Piauí aqui, né? Vamos falar de todos os estaduais. E o River, ele teve a sua estreia no Campeonato Estadual, que estava marcado para o dia 21 de fevereiro, contra o Tiradentes. Esse jogo foi adiado e agora será disputado no dia 9 de março. O motivo, né, do adiamento foi para que a equipe, né, o clube possa ter mais prazo para resolver aí um imbróglio judicial nas eleições deste ano, né? O que que aconteceu? A chapa Resultado e Transparência, né, encabeçada pelo Robert Ibiapina, né, ela foi impugnada antes do pleito que foi realizado no dia 9 de janeiro. Porém, a chapa recorreu à justiça para que fosse mantida na disputa, né?
Então a chapa então teve aí a sua candidatura impugnada e foi na justiça para tentar ser recolocada na disputa. Além disso, ela pede por sua vez a impugnação da chapa Pintinho. Isso mesmo, o nome da chapa é Pintinho, que teve Ítalo Barros como candidato único e considerado eleito pelo clube. Porém, né, a outra chapa aí pede a impugnação dessa chapa vencedora e ainda pede para que seja recolocada na disputa. E aí o que acontece? Como o River está sem um presidente ou um interventor como representante legal na federação do Piauí, o clube não tem condição de registrar atletas para disputar o campeonato estadual, né? Correndo aí o risco, então, de dar um WO logo na primeira rodada por falta de jogador. Então, para que isso fosse evitado, né, para não ter esse risco de WO, a federação então adiou a estreia do time no estadual para que eles possam ter tempo, né, para que o clube possa ter tempo de resolver essa disputa, né, pela presidência e ter condição de escrever jogadores para poder entrar em campo, né? Quem gostou disso também foi a equipe do Tiradentes, né, que vai ter um tempinho a mais para se preparar, né? Vamos ver o que isso vai dar. Bom, ainda falando sobre eleições de clube, né? Vamos falar que o Santa Cruz elegeu nessa sexta-feira seu novo presidente para o triênio 2021-2023. Após mais de 12 horas entre votação e apuração, o empresário Joaquim Bezerra, da chapa Pro Santa, foi eleito como novo presidente do executivo com 660 votos, ou 63,76% dos votos. Ele venceu o candidato da situação, Roberto Freire, que teve 371 votos, ou 35,84%. Já o Josenildo Dodge, líder da outra frente de oposição, teve apenas um voto. No total, foram 1.035 votos contabilizados, sendo dois deles em branco e um em nulo, né? Então, o candidato aí da oposição, Joaquim Bezerra, né, sendo aí eleito novo presidente do Santa Cruz, e agora o Santa Cruz vai de fato começar a temporada, né? Vai começar aí a contratar jogador, porque por enquanto só saiu o jogador, vai definir também a situação do técnico Marcelo Martelotti, que estava pendente por conta aí dessas eleições. O próprio treinador já demonstrou interesse de continuar no clube, né? Mas vamos ver o que vai acontecer. Mais cedo, o Biratan Leal, né, que tem um canal muito bom no YouTube, né, ele gravou um vídeo para falar aí sobre essa eleição do Santa Cruz, né? Inclusive a torcida aí pede que seja feito um novo estatuto do clube, né? Então o Bira, ele explica direitinho lá no vídeo dele lá essa situação, né, do Santa Cruz, né, dessas eleições do Santa Cruz, os desafios que o novo presidente vai enfrentar e também essa questão da mudança do estatuto aí que a torcida vem pedindo há um bom tempo. Então eu vou deixar aqui na descrição o link para o canal do Bira Leal, né, para o vídeo do Bira Leal, para vocês terem mais assim detalhes aí sobre essa eleição no Santa Cruz, que ele gravou um vídeo bem legal, né, cerca ali de 12 minutos. Então vale a pena dar uma conferida. Bom, para a gente fechar nosso vídeo de hoje, né, vamos falar do vai e vem do mercado da Série C, né? Vamos falar que o Paysandu anunciou logo pela manhã a chegada de dois novos reforços para compor o elenco, né? As novidades ficam por conta do lateral direito Júnior, de 29 anos, que jogou no Santa Cruz, né? A gente estava falando há pouco do Santa Cruz, e do atacante Ari Moura, jogador de 24 anos. O Júnior, ele trabalhou no Santa Cruz com o técnico Itamar Schuli, né, na última Série C. Pela Coral, ele fez 16 partidas. Em 2017, ele fez parte do elenco do Paraná Clube, quando o Paraná subiu para a Série A do Campeonato Brasileiro. O jogador também já vestiu as camisas do Asa e do CRB de Alagoas. Aí tem aqui vou colocar aqui na tela aqui uma declaração que ele deu, né, logo da sua chegada. Ele disse o seguinte: "Quase conseguimos o acesso no meu antigo clube, né, no caso Santa Cruz. Só que não veio. Mas que esse ano, com certeza, a gente vai conseguir o nosso principal objetivo, que é subir para a Série B", disse o novo reforço. Já o atacante Ari disputou a última Série B pelo Confiança, onde fez 38 partidas e marcou 3 gols. No ano anterior, pelo mesmo Confiança, ele conseguiu acesso à Série C para a Série B, né, que é o objetivo do Papão esse ano. Ele ainda acumula passagens pelo São Luís do Rio Grande do Sul, Marcílio Dias de Santa Catarina, Metropolitano também de Santa Catarina, Brasil de Pelotas e a Chapecoense. Antes desses dois jogadores, o Papão já havia anunciado a contratação do goleiro Victor Souza. O trio estará na reapresentação na próxima segunda-feira, junto com os demais remanescentes da temporada passada, para o início da pré-temporada, né? Vamos ver também se aqueles jogadores que entraram de férias, né, o Nicolas, o Perema e o Bruno Colasso, vão estar junto com esses jogadores, ou se vão ganhar mais um tempo de reforço. Bom, enquanto dois chegam, né, um jogador que deixou o Paysandu, o atacante Elielton, ele deixou o Paysandu após duas temporadas e deve ser reforço aí da equipe do Paraná Clube, né?
De acordo com o portal O Liberal, né, portal de notícias lá do Pará, o jogador já está em Curitiba para assinar com o Tricolor, né? Então vamos ver aí, aguardar o desfecho também dessa negociação. Bom, pessoal, então eram essas as informações que eu tinha para trazer para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, deixe seu comentário. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Valeu!